Impressionante filmagem de objeto anômalo, UAP, capturado em alta definição sobre o rio Ohopi, Geórgia, Estados Unidos, em 3 de julho de 2023. São duas filmagens, uma em modo visão noturna e esta em HD. Em Monterrey, Nuevo León, México, um objeto não identificado foi capturado, aparentemente sem hélices visíveis a olho nu, como meio de sua propulsão e controle de voo. Isso não é um avião ou um helicóptero. Está voando muito rápido e diferente. Visto e filmado em 7 de julho de 2023 em Grevenbroich, Alemanha.
Não há nenhuma informação desse avistamento. Não conseguimos informações da localidade exata da Espanha e também sem nenhuma informação ou detalhamento desse avistamento. Isso não é uma cometa. Onde está? Marica, que merda é essa? Isso não é uma cometa. Ni un pájaro, ni Superman. Amigos, vengan por mí, por favor. Tampoco es ni un globo, ni una cometa, ni un avión, ni un pájaro, ni un dron. Por favor, vengan por mí. ¿Qué es eso? Eso no es una cometa. Ni un pájaro, ni Superman. Amigos, vengan por mí, por favor.